Follow. Passei o meu toca-discos agora para pré-amplificado para testar as demais entradas line. CD. Tá, né? Auxiliar um agora. Auxiliarão. Auxiliar 2 agora. Estado auxiliar 1, agora auxiliar 2, né? Passar o meu toca-discos para fono sem o pré-amplificador. Então aqui você pode conectar qualquer tipo de toca-discos. O fono, entrada fono exclusivo para toca-discos sem ser pré-amplificados,
E outro tipo de toca-discos, você pode, com pré-amplificação, você pode conectar em qualquer entrada auxiliar line. Nesse caso, eu estou usando o meu toca-discos, que é normal. Toca-discos sem pré-amplificação na entrada fono. E você tem todas essas demais entradas. Line CD, Line Tuner, Line DVD Vídeo, Line Auxiliar 1, Line Auxiliar 2. E aqui você monitora com Recording, essas teclas de baixo. É o monitoramento quando em gravação, modo gravação. Aquela hora que deu mudo, eu esqueci aqui a entrada DVD Vídeo. Ele tem tantas entradas que eu até esqueci que existe. Essa entrada DVD vídeo. Por isso que não tinha dado áudio aquela hora. Deve ser essa. Vamos ver. DVD vídeo. Vou diminuir o volume aqui na minha potência. E finalizar o vídeo. Então eu tenho dois volumes, um na potência e outro aqui no pré-amplificador. Sou Regis da Vintage Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz o vídeo demo de um Rotel modelo RC1090. Rotel RC1090. Voltado também para uma linha high-end, ou seja, audiófilos da pesada.